Olá e bem-vindos a mais um videoblog de ricardoteixeira.com. Hoje a pergunta é: qual é o maior veneno que podes ter dentro de ti? Uma coisa é a percepção, em que as pessoas veem determinado fotos e que realmente é aquilo que às vezes nós publicamos. O que é que quer dizer este 6 mais 1? Basicamente quer dizer que são 6 dias de trabalho e um dia de off. Não é descanso, é off. E a minha mãe sempre disse: não te preocupes, filho, porque aquilo que tu dás, depois Deus, e como que vocês, não sei se são religiosos, não, mas Deus, uma autoridade superior, seja quem for, o universo dá-te de volta. A mensagem aqui é que, por vezes, nós temos que quebrar as regras. Cada pessoa tem um determinado biorritmo, cada pessoa tem uma determinada hora, uma determinada local em que produz mais. Mas antes de continuar nos 3 passos, se vocês quiserem ver os bastidores de como é que são montados estes vídeos, vão lá ao Snapchat, ok? Samurai RT, vai aparecer aqui no ecrã, Samurai RT, aqui por baixo, ok? E vocês podem ver os bastidores destes vídeos. Vamos voltar ao assunto onde estávamos. Como lidar com a raiva? Porque achei que seria interessante partilhar estes 5 estudos recentes sobre o cérebro humano, sobre as capacidades do cérebro humano, sobre o que é aquilo que está a acontecer. Se queres ir rápido, vai sozinho, se queres ir longe, vai acompanhado. Muito importante é sintam mesmo acontecer, porque só visualizar, só ver na vossa mente não chega. Vocês têm que sentir exatamente aquele momento, têm que sentir as sensações que têm. Às vezes há aquele momento certo em que se fizeres determinada ação, a equipa vai gostar, vai-te admirar e no fundo vai-te seguir. Aguentem um bocadinho que o meu telemóvel está a tocar. Ok, estes são os efeitos de gravarmos ao vídeo e de esquecermos por vezes de jogarmos o telemóvel. Mas o segundo passo que tu deves fazer logo de imediato é marcar a próxima meta. Muitas dessas pessoas, das pessoas que se sentem felizes, sorriem sem razão. O 12º hábito, perdão, por isso a primeira que eu costumo utilizar e que contribui muito para a minha criatividade é que eu medito todos os dias. O que aprendemos com CR7 e isso vai nos ajudar a ultrapassar toda essa desmotivação. E isso vai nos ajudar mesmo muito a ultrapassar todos esses sentimentos de medo, de receio, porque o espírito de sacrifício muitas vezes é um conjunto de adrenalina com uma situação que tu tens de ultrapassar. Estou a filmar aqui ao pé de um caminho de ferro, ou seja, um trem, e agora está aqui a passar. Bom, estava eu a dizer que... Olá, hoje é dia de perguntas e respostas. E para hoje temos uma pergunta feita pelo Edson Ed, que diz: pretendo ser um empreendedor, quais são os primeiros passos que devo tomar? Como criar um site bom? Se te dedicares e empenhares naquilo que realmente fazes, tens uma grande probabilidade de ultrapassares o talento. E nós temos que ter o cuidado de sabermos exatamente qual é a informação que queremos, qual é a informação que realmente nos interessa e qual é a informação que realmente é útil para nós. Mas é preciso ter o cuidado de, quando estamos a ouvir alguém, quando estamos a ter alguém como mentor, perceber se realmente esse alguém tem um currículo, tem uma expertise, toda a experiência nessa área, porque se não tem, gerir a carreira aos trambolhões. Aquilo que eu hoje neste vídeo gostava de chamar a atenção é que os valores de faturação ou o número de pessoas que determinada empresa tem ou que determinada equipa tem, não interessa. O que interessa é realmente o lucro. Olá pessoal, hoje é dia de perguntas e respostas e a pergunta de hoje foi feita pelo Filipe Nascimento, foi feita no nosso canal de YouTube e a pergunta... como ensinar empreendedorismo à minha família, esposa e filhos? Vamos falar já a seguir.